Os juízes Luciano Andrade, Joyce Araújo e Sandro Augusto foram homenageados pela Câmara de Vereadores do Pilar com o título de cidadão honorário. A cerimônia foi bastante concorrida e contou, inclusive, com as presenças dos desembargadores João Luiz Azevedo Lessa e José Carlos Malta Marques. O presidente da Câmara, Tairone Henrique, destacou que os títulos foram concedidos pela Câmara de Vereadores em reconhecimento aos serviços prestados pelos magistrados ao município. A Câmara encontrou, através do título de cidadão pilarense, uma forma de reconhecer os relevantes serviços prestados por essas autoridades ao município do Pilar. O magistrado Luciano Andrade atuou na comarca durante o período eleitoral de 2022. O juiz Sandro Augusto foi titular de 2012 a 2019. E atualmente é a juíza Joyce Florentino quem responde pela comarca. É sempre motivo de muita alegria, né? É ser reconhecido pelo trabalho que nós fizemos aqui no Pilar, embora tenha sido um espaço de tempo muito curto, mas foi muito importante, muito intenso, porque nós fizemos as eleições aqui no Pilar e eu tive a alegria, a satisfação de ser agraciado com esse título pelos vereadores. Foi um trabalho muito difícil que foi realizado aqui pelo Poder Judiciário naquele período, um período turbulento, em que as instituições tiveram que se debruçar perante situações relacionadas a crimes, altos índices de crime. A polícia trabalhou muito naquele período, o Ministério Público idem, e tudo isso deságua no Poder Judiciário. Mas, antes de mais nada, sou maceioense e já recebi anteriormente um título semelhante em Palmeira dos Índios, e é mais um que vem agregar de uma forma muito boa, né, muito, muito bacana na minha jornada profissional. Fico muito satisfeito com esse título. É com grande satisfação que eu recebo esse título, né, cidadão honorário de Pilar, pelos préstimos aos serviços judiciais, mas também pelo acolhimento que tive, pela própria, pelo vínculo que eu também consegui obter com a cidade, com os munícipes, com a minha atuação aqui como juíza. E a Joyce magistrada, ela recebe esse título para se tornar a Joyce cidadã, com a cidadania mais plena, agora também Pilar. Além dos magistrados, também foram homenageados o promotor Silvio Azevedo Sampaio, o procurador de justiça Leão Araújo, a major Márcia Daniele Silva de Assunção e o advogado Newton Rodrigo Rocha Sarmento.